os moços de Porto Alegre, escritores, jornalistas, aqueles que sabem tudo, ou pensam que sabem tudo, disseram que já morreste, ou então que estás de a pé, sem cavalo, sem bombacha, sem bota, espora ou chapéu, sem comida e sem estudo. Moços da voz de veludo e máquinas de escrever produzidas no estrangeiro dizem que tu, companheiro, morreste ou estás muito mal, porque o êxodo rural te atirou pelas sarjetas, sujo de pó e de barro, catando à toa cigarro nos becos da capital. E, no entanto, estás vivo e trabalhando e produzindo o que comem esses moços do jornal. Quem é gaúcho, afinal? Tenho para mim que são três. Um é o peão, o assalariado, o operário campeiro. Outro é o patrão, o estancieiro, o empresário rural. O terceiro é o camponês, que se aguenta bem ou mal sem ter nem peão, nem patrão. No mais, é um homem solito, um carreteiro talvez. São os homens de a cavalo que agarram o céu com a mão, rasgando fronteira e chão, marcando terneiro a pialo, bebendo o canto do galo no alvorecer do rincão. São três homens diferentes, no entanto, os três são um só. Mesma fala, mesma roupa, mesmo arreio, mesma lida, em resumo, a mesma vida, mesmo barro e mesmo pó. Um mais rico, outro mais pobre. Prata, ouro, lata ou cobre, que importam se o homem é nobre e amarra no mesmo nó. As bombachas que eles usam têm um século, 100 anos. Os arreios do cavalo são muito mais veteranos, 200 anos talvez. E o chimarrão, o palheiro, o churrasco, o carreteiro, o truco, a tava, as carreiras, a gaita e o shot inglês são dos séculos passados, já tinha em 93. E coisas velhas, perdidas, como a chula, as boleadeiras e as rocilhonas campeiras, tudo está vivo outra vez. E a mesma mulher gaúcha inspira cada vez mais. E a paisagem é sempre a mesma, eterna, mas sempre nova. Do litoral à fronteira, da serra aos campos neutrais, das missões até o planalto, para a frente e para o alto como regiões naturais, do verde das sesmarias até o ouro dos trigais. As duas cores da pátria que o Rio Grande esparramou nas plagas meridionais. Porque o Rio Grande é eterno, como é eterno o seu luxo. Tu não morreste, gaúcho. Deixa que fale no mais. Deixa que o fraco de sempre, o fracassado, o vencido, tente te encerrar no olvido que o futuro lhe promete. E que te chamem de Odete, os desfibrados morais. No lombo do teu cavalo estás tão alto, que a lama preta do asfalto não te alcançará jamais. Meu pai veio da campanha. Meu pai veio da campanha com a mulher e 10 filhos, e veio para abrir trilhos. Foi sempre um homem de bem. Jamais andou mendigando, catando lixo nos valos ou toco pelas sarjetas. Não se esqueceu das carretas nem do tranco dos cavalos. Nasceu e morreu gaúcho. Trabalhou e foi alguém. E eu herdei seu evangelho. Me orgulho daquele velho. Eu sou gaúcho também. Velha infusão gauchesca de topete levantado, o porongo requeimado que te serve de vasilha, tem o feitio da coxilha por onde o guasca domina, e esse gosto de resina que não é amargo nem doce, é o beijo que desgarrou-se dos lábios de alguma china. A velha bomba prateada que atrás do cerro desponta, como uma lança de ponta encravada no repecho, assim jogada ao desleixo, até parece que espera o retorno de algum cuera esparramado do bando, que de certo anda peleando nalgum rincão de tapera. Velho mate chimarrão, às vezes quando te chupo, eu sinto que me engarupo bem sobre a anca da história, e repassando a memória, vejo tropilhas de um pelo, selvagens
em atropelo, entreverados na orgia dos passes de bruxaria, quando o feiticeiro inculto rezava o primeiro culto da pampiana liturgia. Nessa lagoa parada, cheia de paus e de espuma, vão cruzando, uma por uma, antepassadas visões, fandangos e marcações, entreveros e bochinchos, clarinadas e relinchos por descampados e grotas. E quando tu te alvorotas no teu ronco anunciador, escuto ao longe o rumor de uma cordiona floreando e o vento norte assobiando nos flecos do tirador. Sangue verde do meu pago, quando teu gosto me invade, eu sinto necessidade de ver céu e campo aberto. É algum mistério, por certo, que arrebentando maneias te faz corcoviar nas veias, como se o sangue encarnado verde tivesse voltado do quarador das peleias. Gaudéria essência charrua do Rio Grande primitivo, chupo mais um para o estrivo e campo afora me largo, levando o teu gosto amargo gravado em todo o meu ser. E um dia, quando morrer, Deus me conceda essa graça de expirar entre a fumaça do meu chimarrão querido, porque então irei ungido com água benta da raça. Um dia chegou de longe, nunca se soube de onde. Chapéu quebrado na testa e um lenço preto ao pescoço, negro como o pensamento de uma China despeitada. E afinal ficou de peão na estância do seu quirino, primeiro que levantava ao canto do quero-quero para empeçar a lida do dia. E quando lhe davam um alce, passava groseando os cascos de um rosilito cinzento, pingo que era um pensamento, segundo se comentava. Ninguém sabia seu nome, talvez nem mesmo o patrão. Mas quando de noitezita a indiada puxava um banco em derredor do fogão, lá, sob um canto, solito, um pinho entrava de manso, cantando coisas bonitas que faz a gente pensar. E finalmente a pionada acostumou-se ao estranho. Para todo mundo na estância era o paisano, no mas. Talvez pelo seu mutismo, despertava nas mulheres caprichos de coração. Porém muito maneiroso, fazia sempre segredo, quando por necessidade precisava do carinho de alguma china qualquer. Depois voltava, solito, ao trote de seu rosilho, trazendo para os pelegos mais uma história de amor. E finalmente, aos pouquitos, por ser pronto e servidor, foi conquistando a amizade desde a pionada ao patrão. E foi num final de tarde que alguém entrou no galpão e disse para os que mateavam que uma patrulha do povo buscava um sorro qualquer. O que se ouviu de repente foi uma voz que de um canto falou por primeira vez, dizendo apenas: "Tô aqui". Foi como se lá do céu um trovão se desgrudasse, preludiando o temporal. Logo o galpão foi sitiado pela patrulha do povo. E até parece mentira que um índiozito tão quieto pudesse ser tão ligeiro na hora do ferro branco. Quando cessou o rebuliço, os gritos do entrevero, jaziam lá no terreiro 3 índios ensanguentados. E ao longe, na polvadeira, um rosilito cinzento de cascos bem aparados
debandava protros norte, talvez pra banda oriental. Levava apenas no lombo um guapo e quieto paisano, que um dia chegou de longe, nunca se soube de donde. Um pialo, um tombo, grunhidos de impotente rebeldia, o sangue da cirurgia no laço e no maniador. Nada para tapear a dor do potro que, sem saber, perdeu a razão de ser na faca do castrador. Há uma bárbara eficiência nessa rude medicina. A faca é limpa na crina que alvoroçada revoa. Pouco interessa que doa, a dor faz parte da vida. Há de sarar em seguida, desde guri tem mão boa. Aprendeu, nem sabe como, a estancar uma sangria. Sem noções de anatomia, é um cirurgião instintivo que, por vezes pensativo, afundou na realidade da crua barbaridade desse ritual primitivo. Já faz tempo, muito tempo, que um dia, na falta de outro, castrou seu primeiro potro, um zaino negro tapado. Que pena vê-lo castrado, o entreperna coloreando e os olhos recriminando num protesto amargurado. Depois do zaino, um tordilho, depois baios e gateados, um por um sacrificados pela faca carneadeira, e o rude altar da mangueira a pedir mais sacrifícios dos bravos fletes patrícios, titãs de campo e fronteira. Por muitos e muitos anos andou nos galpões do Pampa, castrando pingos de estampa com renomada experiência. Cavalos reis da querência, parelheiros afamados pela faca, condenados a morrer sem descendência. Às vezes, durante a noite, um pesadelo volteia e o remorso paleteia. Castrador, que judiaria! E quanto sem serventia por aí a deixar semente no mundo onde há tanta gente que pede essa cirurgia. E ali está de frente ao rancho, pastando o moro do arreio, pingo de campo e rodeio que castrou quando putrilho. O moro, mesmo que filho do chiru velho campeiro, é o último companheiro do seu viver andarilho. Na primavera, outro dia, uma potranca lazona, linda como temporona, vestida em pelagem de ouro, veio se esfregar no moro, mordiscando pelo eclina, mais amorosa que China, num princípio de namoro. E o moro, pobre do moro, não pode fazer mais nada, veio direito à ramada numa agonia sem fim, olhando pro dono assim num bárbaro desespero, como dizendo: parceiro, vê o que fizeste de mim. Quatro pássaros parados no coração das missões. As asas foram cortadas porque as tesouras afiadas podem mais que os corações. O céu ficou mais distante e a liberdade acabou. Mas a mansão está guardada, a riqueza assegurada, nenhum dos quatro escapou. Quero, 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 já não adianta gritar. Quero, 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 quero voar e voar. Porém as asas cortadas não se abrem desfraldadas como velas ao luar. Os quero-queros podados foram assim transformados em enfeites e guardiães para vigiar um terreno onde algum homem pequeno pode usá-los como cães.
ninguém a reclamar asas, só eu a gritar senões. E uso o violão como adaga, no centro, em São Luís Gonzaga, no coração das missões, reivindico os esporões desses 4 quero-queros que apenas podem gritar, porque os homens em suas casas esqueceram as próprias asas e nunca mais vão voar. Entre a ponte e o lajeado, na venda do Bonifácio, conheci o tio Anastácio, negro velho já tordilho. Diz que muito em quebra em potrilho, hoje pobre, despilchado, de tirador remendado num petiço douradilho. Quem visse o tio Anastácio num bolicho de campanha, golpeando um trago de canha, oitavado no balcão, tinha bem logo a impressão que aquele mulato sério era o Rio Grande Gaudério fugindo da evolução. A tropilha dos invernos tinha-lhe dado uma estafa, e aquela meia garrafa dentro do cano da bota contava a história remota do negro velho curtido que os anos tinham vencido sem diminuir na derrota. Mulato criado guacho nos tempos da escravatura, aquela estranha figura na vida passará tudo. Ginetaço macanudo, já desde o primeiro berro, saía trançando o ferro no potro mais colmilhudo. Carneava uma res num upa, com toda a calma e perícia, reservado e sem malícia, negro de toda a confiança, bem quisto na vizinhança, dava gosto num rodeio de pingo alçado no freio, pialando de toda a trança. Tinha cruzado as fronteiras da Argentina e do Uruguai, andara no Paraguai, peleando valentemente, e voltara humildemente, como tantos índios tacos que foram vingar nos chacos a honra da nossa gente. Caboclo de qualidade, que não corpeava uma ajuda, na encrenca mais peliaguda, sempre conservava o tino, garrucha boca de sino, carregada com amor, e um facão mais cortador do que aspa de boi brasino. Porém, depois que os janeiros foram ficando à distância, andou de estância em estância e foi vivendo de xanga, repontando bois de canga, castrando com muita sorte, e em tempos de seca forte, arrastando água da sanga. Ficou sendo um desses índios que se encontra nos galpões e ao derredor dos fogões fala aos moços com paciência do que aprendeu na existência ao longo dos corredores, alegrias de sabores curtidos pela experiência. Tio Anastácio pra aqui, tio Anastácio pra lá, mandado mesmo que piá por aquela redondeza, nos remendos da pobreza, entrava e passava inverno como um tronco só no cerno, pelegueando a natureza. Por isso é que nos bolichos só se alegrava bebendo, como se cada remendo da velha roupa gaudéria fosse uma sangria séria, por onde o sangue do pago se esvaísse trago a trago por ver tamanha miséria. E até parece mentira, negro velho de valor, morreste no corredor como matuno sem dono, não tendo desse abandono ao menos um companheiro que te estendesse o bacheiro para o derradeiro sono. E agora que estás vivendo na estância grande do céu,
engraxando algum sovel para o patrão velho buenacho. Não te esquece aqui debaixo, onde a lo largo ainda existe muito chiro velho triste, como tu, criado guacho, como tu, tio Anastácio. Estava sempre lidando com alguma ferramenta. A julgar pela vestimenta, era flor de gauchão. Bombachita remangada, alpargata muito surrada e camisa de botão. Na cabeça, alguma boina, de vez em quando um chapéu. Vestes que há muitos e muitos anos pareciam vir acompanhando aquele índio calado, de olhar atravessado e fala comprometida. Seu Horácio, homem solito que nunca parava quieto, ou tava cortando lenha em algum mato de facão, ou tava lidando pela casa, sempre com algo na mão. Sua voz, bem poucas vezes ouvi. Uma fala bagualada, com uma voz abafada, grosso como poucos que conheci. Às vezes, quando eu passava a cavalo perto dele, notava o olhar focado, olhando para o gateado, como se de alguma forma fosse o primeiro cavalo que ele via na vida. Nunca vi em outro olhar tamanha admiração olhando uma criatura. Das poucas vezes que eu vi sua voz abagualada, foi falando com meu pingo, enquanto eu vinha montado. Gateadinho, dizia. Se eu pudesse juntar as mais distintas figuras para o descrever sem erro, juntaria uma criança com o próprio Martim Fierro. Quem passava pela vila e via tua figura, era como presenciar o próprio século passado caminhando pelas ruas. Trouxeste o Rio Grande antigo em uma mala contigo, e nem a ciência impediu. Todos viam teu viver numa casa bem pequena. Da rua se via os fundos, se via a parca mobília e o velho fogão a lenha. Como a indiada primitiva, que embora fosse nativa e proprietária de tudo, tu tinhas como comprar conforto e acomodação. Mas eras em tua essência um guapo, um taita, um índio sem ambição. E nada te impedirias de saíres mato adentro cortar lenha pro fogão. Se numa reviravolta fosses morar num palácio tendo tudo na tua mão, deveriam levantar antes do galo cantar, caminhando rumo ao mato cortar lenha de facão. O meu violão é gaúcho e brasileiro. Não copia o estrangeiro, não é viola nem guitarra. Retine como cigarra, mas não tem trança de China. Não chore nem desafie no meu velho pinho campeiro. E eu bem sei que é um mundo inteiro no bojo deste violão que eu tento arrancar a mão, com paciência e com esmero. Me faço de garimpeiro, fico horas cavocando, as notas me vão brotando, uma feia, outra bonita. Pepita mesmo, pepita, eu ainda não achei. E nem sei se acharei. O importante é garimpar. O ouro que possa dar a lavra deste violão valerá pela emoção de uma pena que me doa, porque a lavra eu sei que é boa, o garimpeiro é que não. Já emprestei este violão para algum índio campeiro que sacou dele, e ligeiro, cada nota que só vendo. Eu tento, mas não aprendo. Acho que a culpa é da mão. Cada dedo é como um toco. A esquerda ajuda pouco, mas parece encarangado. Nunca me serviu de nada, se mexe muito devagar. A direita, que é seu par, já é mais desinibida.
fez de tudo nesta vida, sabe agredir e agradar. Faz mandinga, limpa o suor, conta até 5 de cor, manda longe, chama os meus e às vezes desesperada, nalguma curva de estrada se levanta num adeus. Ah, violão, se tu soubesses as mágoas que eu tenho, tantas, tu inventarias gargantas nas madrugadas de dor, perdoando ao mau tocador tamanha falta de jeito, coração fora do peito, porém repleto de amor. E um dia, quando eu me for para a última cavalgada, para a derradeira cesteada, para o silêncio sem fim, meu violão abandonado vai tanger desesperado como lágrimas de prata na última serenata que talvez guardou para mim. Nobre cardápio crioulo das primitivas jornadas, nascido nas carreteadas do Rio Grande abarbarado, por certo nisso inspirado, o chiru velho campeiro te batizou carreteiro, meu velho arroz com guisado. Não tem mistério feitio dessa iguaria bagual, é charque, arroz, graxa, sal e água pura em quantidade. Meta fogo de verdade na panela cascurrenta, alho, cebola ou pimenta. Isso é conforme a vontade. Não tem luxo, é tudo simples para fazer um carreteiro. Se fica algum marinheiro de vereda vem à tona, bote se houver manjerona, que dá um gostito melhor, tapeando o amargo do suor que às vezes vem da carona. Pois em cima desse traste de uso tão abarbarado é onde se corta o guisado ligeirito e com destreza. Prato rude com certeza, mas quando ferve em voz rouca, deixa com água na boca a mais dengosa princesa. Ah, que saudades eu tenho dos tempos em que tropeava, quando de volta me apiava num fogão rumbeando o cheiro, e por ali tarimbeiro, cansado de bater casco, me esquecia do churrasco, saboreando um carreteiro. Enquanto pouso cheguei, de pingo pelo cabresto, na falta de outro pretexto, indagando algum atalho, mas sempre ao ver o borralho, onde a panela fervia, eu cá comigo dizia, chegou de passar trabalho. Por isso, meu prato chucro, eu me paro acabrunhado ao te ver falsificado na cozinha do povoeiro, desvirtuando por dinheiro a tradição gauchesca. Guisado de carne fresca não é arroz de carreteiro. Hoje te mato uma míngua em palácio e restaurante, mas não há quem te suplante, nem que o mundo se derreta, se és feito em panela preta, servido em prato de lata, bombeando a lua de prata sob a quincha da carreta. Por isso, quando eu chegar nalgum fogão do além-vida, se lá não houver comida, já pedi a Deus por consolo, que junto ao fogão crioulo, quando for escurecendo, meu mate amargo sorvendo, a cavalo nalgum tronco, escute ao menos o ronco de um carreteiro fervendo. Cansei. Carreteou anos a fio. Conhecia palmo a palmo as estradas da querência. Sabia onde dava
passo no tempo das enxurradas. Aquele arroio Sotreta, cemitério de carreta disfarçado em água mansa. Vira nascer muitos ranchos nesse corredor sem fim. Sabia que na picada, logo depois do lagoão, o mudo enforcado dera lenda para as histórias dos bolichos, das ramadas. Sabia bem todo o caos da tapera do repecho. A mala traíra o Guasca e este, sem dó nem piedade, cortara junta por junta o belo corpo moreno daquela indiazinha louca que se engraçara num piá. Mas além no Passo Feio vira morrer um tal Juca. Eram 3 contra o rapaz. E como morrera lindo aquele Guasca sem medo. A história ficou em segredo, pois diz que o tal demandante era muito relacionado e até contraparente de um graudaço do povo. Conhecia palmo a palmo as estradas da querência. Sempre fora carreteiro. Envelhecera na lida sem conhecer outra vida, sem ter outra ocupação. Tinha por seu ganha-pão a velha carreta amiga, companheira de cantiga daquele piazinho vivo, que era alegria e motivo de seu final de existência. Pois ficaram bem solitos, mais amigos do que antes, desde que a finada se fora. Por isso, sempre de noite, à meia luz do candeeiro, ficava horas inteiras mostrando para o seu piazinho as letras do ABC. E o piá, com muita memória, decorava uma por uma as letras que galopeava, um por outra, e engarupava nas palavras do jornal. Como era esperto o guri, foi 2, 3 paletadas, já sabia mais que o pai. E foi numa dessas noites que o velho e bom carreteiro teve um sonho de repente. E quase num gesto louco gritou para as 4 paredes enfumaçadas do rancho: meu filho há de ser doutor, não há de ser carreteiro, pois estas mãos calejadas do peso bruto da enxada hão de sangrar no trabalho para que este piazinho feio viva melhor do que eu. Pura e santa ingenuidade. O arroio sociedade para o pobre nunca dá mal. No outro dia cedinho, enveredou para o povo. Voltava a velha carreta a resmungar nas estradas, na viajada da esperança carregadinha de sonhos. E o pobre e bom carreteiro ia falando de tudo com seu piazinho faceiro dentro da bombacha nova. Não esquecia de nada nos seus conselhos de pai. Se lá no povo à tardinha o piá sentisse saudade, bombeasse para o horizonte, que alguém solito de certo mais tristonho é verdade, batendo assim com saudade estaria a lhe esperar. Que importa se demorasse, pois nunca ouvira dizer que a tal saudade matasse. Mas nesse dia, por certo, quando voltasse doutor, tudo havia de mudar. Até o céu, com certeza, morada das almas puras, ouviria com ternura uma indiazinha chorar. E as estradas da querência que conhecia demais lhe viram passar feliz com um novo brilho no olhar. Mas lá no povo, Cuepuxa, bateu em todas as portas, clamou por todos os santos, recorreu todos os amigos, muitos dos quais ajudara, andou quase mendigando para dar escola para um filho, mas ninguém quis escutar. E a esperança foi mermando e se apagou. Botou a carreta na estrada, o piazinho dentro dela tocou de volta outra vez. A noite então já chegara. Naquela enrugada cara de gigante das estradas, uma lágrima teimosa veio molhar-lhe o nariz. Olhou o filho com carinho, mas com muito mais carinho, com mais amor do que antes, e uma queixa derramou. Quem nasce lutando busca a sorte por liberdade. Mentira! A tal de igualdade não existe por aqui. Que adianta se amar os outros se os outros não dão amor? Pega a picana, piazinho, e acorda esse boi banheiro, pois filho de carreteiro nunca pôde ser doutor.
Bandeira de 35, divino pendão de guerra, que guarda os gritos de terra entre as dobras andarilhas, pano de altar das coxilhas, desfraldado por condores, prece rezada em 3 cores em sobre-humanos rituais. O verde, os campos gerais do Rio Grande despenteado, o matambre amarelado, uma alvorada de outubro e os campo vermelho rubro, um sol de tarde sangrado. Troféu 1000 vezes sagrado, pátria encarnada num pano, pedaço de chão pampiana, que a história guasca eterniza, fosse a primeira divisa do Brasil republicano. Bandeira, tu ressuscitas na glória de cada fiapo o acampamento farrapo embaçado de fumaça. É o formigueiro da raça que está reunida em concílio. É o bugre que do lombilho vem levantando os bocejos. São os mestiços andejos mal encarados de sério. São castelhanos gaudérios, vaquianos de montoneiras, que bandearam as fronteiras por força de algum instinto. É o negro chucro retinto dos grilhões recém-liberto. É o piá, voluntário esperto, guri ainda rosto liso. É o chiru velho preciso que pensa mais do que fala. É o estancieiro de pala que chimarreia sisudo. É o mulato façanhudo, de adaga grande a cintura. É a impressionante figura do charrua de melenas. É o soldado de chilenas e o uniforme desbotado. É o lenço bem colorado num pescoço de oriental. É a tricolor oficial num top republicano. É o carreteiro vaquiano que segue o rastro das tropas. São abas largas e copas, finchas, quepes e chapéus, laços, aperos, suvéus num mar de pirchas gaúchas, bolhadeiras e garruchas, ponchos paus multicores. Que culto estranho, que pampiano rito, vivem tais vultos que divergem tanto. É a liberdade que fundiu num grito todas as vozes do Rio Grande Santo.